Deus meu, Pai meu, amor meu, tudo, razão de tudo, Deus meu, meu farol, o farol que eu preciso, como eu preciso. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Meu Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso, Deus da minha vida, fica comigo. Só sua casa mora. Deus meu, Pai meu, amor meu, tudo, razão de tudo, Deus meu, meu farol. O farol que eu preciso, como eu preciso. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Meu Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso.
Foi de repente a gente ter se encontrado, me deixou tão contente. Como é que você pôde dizer tantas coisas em um olhar? Mas só quem ama escuta o que as palavras não falam. Só quem ama entende o que as rosas exalam. Agradeço a Deus a chance de ter você sempre ao meu lado e te amar vai ser pra sempre e te querer eternamente. Eu sei que nada vai nos separar. Esperado, apesar dos problemas, como foi difícil por tantas coisas tivemos que passar. Mas só quem ama entende que o amor tem seus passos e que nada na vida por acaso. Agradeço a Deus a chance de ter você sempre ao meu lado. E te amar vai ser pra sempre e te querer eternamente. Eu sei que nada eternamente. Eu sei que nada vai.
com muita satisfação que estamos aqui para orarmos pelo André, pela Thaís, por este matrimônio, que o Senhor possa abençoar, né? O Senhor já tem abençoado. Ei, meu amor, queria dizer que esse momento tem sido muito especial para mim e que eu estou muito feliz de realizar o nosso sonho, nosso casamento, que junto com nossos amigos, pessoas que nos ajudaram, que estiveram conosco, nós vamos comemorar essa data. E o meu desejo é que a partir de agora o nosso lar seja um lar de bênção, feliz como nós somos, e que prossigamos assim, tudo ótimo, tudo bem, porque o nosso amor é muito grande. Então eu queria dizer isso, que eu te amo muito e que te espero aqui, que estou ansioso porque quero logo te ver. Mas só quem ama escuta o que as palavras não falam. Só quem ama entende que as rosas exalam. Agradeço a Deus a chance de ter você sempre ao meu lado. E te amar vai ser pra sempre. E te querer eternamente. Eu sei que nada. Thaís, meu amor, eu queria dizer, aproveitar esse momento para dizer assim que você é um presente de Deus na minha vida, que eu, enfim, eu te amo, e esse é o meu sentimento para com você, de um grande amor, e dizer que eu te amo muito. Sempre ao meu lado, e te amar vai ser pra sempre, e te querer eternamente. Eu sei que nada vai nos separar, pois sempre vou estar do teu lado e para sempre te amar. Quando te olho ontem, esperado, apesar dos problemas, como foi difícil por tantas coisas tivemos que passar. Mas só quem ama entende que o amor tem seus passos e que nada na vida por acaso. Agradeço a Deus a chance de ter você sempre ao meu lado. E te amar vai ser pra sempre, e te querer eternamente. Eu sei que nada
Eu queria convidar todas as mulheres solteiras. Cadê as solteironas? Cadê as solteironas? Pra vir aqui na frente, que a noiva vai jogar o buquê. Mais pra trás. Vai ser aqui? André, muita felicidade, tá? E que logo, logo nós estaremos aí na sua casa, tá? Pode esperar a gente aí, tá? Vocês sejam muito felizes, tá? Tudo de bom pra vocês dois. Para os meus queridos sobrinhos, vou deixar um beijo enorme. Muito obrigado pela confiança depositada. Que Deus os abençoe muito, ricamente, que o amor vai crescer a cada dia mais e vamos estar aí em breve. Com certeza. Beijo, tchau. Água no feijão. Thaís, eu não podia deixar de falar para você. Lá em casa eu tenho fotinha de você e Thalita, nenenzinha. E agora você casando, uma emoção muito grande. Desejo tudo de bom para você, que Deus abençoe vocês muito. E que você continue sempre assim, essa menina meiga, linda, maravilhosa e temente a Deus. Deus abençoe vocês. Prima, a vovó tá com vergonha, mas ela tá desejando toda a felicidade do mundo pra você. Não é, vó? Você tá desejando toda a felicidade do mundo pra Thaís, não é? É, isso é. Thaís e André, que Deus abençoe vocês. Prospere tanto materialmente como espiritualmente, que vocês jamais, nunca esqueçam do amor do Senhor pela vida de vocês e que a paz, a bênção do Senhor esteja sempre na vida de vocês. Sempre se lembre que o Senhor vence as nossas batalhas. Amém. Thaís, eu desejo a você que tudo de bom na sua vida, que você seja muito feliz e momentos difíceis virão, todos nós sabemos, mas que você saiba contornar com sabedoria, com o seu jogo de cintura, que nós sabemos que você tem muito bem, e que Deus abençoe você e o André, e muitos e muitos anos para frente, vocês vão ter muitos filhos, virão, e que Deus abençoe vocês
como casal e que a partir do momento em que vocês decidiram estarem juntos e que não sejam dois, mas que sejam três, que Deus abençoe vocês, Deus esteja neste casamento. É isso que eu desejo. Thaís, eu quero dizer que... Thaís e André, né, agora... Eu quero dizer que a gente está muito feliz de estar aqui na festa de vocês. Foi uma grande oportunidade, me senti honrada de estar cantando. Eu, o Ivan, o Júlio, o Ramon e o meu pai. Nós queremos desejar a vocês toda a felicidade do mundo. E que neste momento que está nascendo uma nova família, uma família que é propósito de Deus, que vocês possam se unir e saber que Deus quer avivar essa família no meio dos anos. Vocês possam receber essa palavra em nome de Jesus. Beijão para vocês. Thaís, você sabe que você é muito querida minha. Eu desejo para você, para o André, que o Senhor vos abençoe poderosamente, sempre. E estarei aqui sempre intercedendo por vocês. Eu te amo muito. Parabéns, felicidades, beijinhos, minha linda. Que o Senhor continue abençoando. André e Thaís, que Deus abençoe muito a união de vocês e dê muita sabedoria a cada dia nesse caminhar. E contem sempre conosco para tudo que precisarem. Nós amamos muito vocês. Grande beijo. Thaís, eu gostei do seu penteado. Deus te abençoe. Prima, quero desejar tudo de maravilhoso para vocês aí nessa nova vida que se inicia, para você e para o André, que vocês sejam muito felizes mesmo, tá? Espero que você tenha gostado de tudo, foi tudo preparado com muito carinho, tá? Fiquei nervosa igual a noiva para que tudo desse certo e que esse dia fosse inesquecível para você, tá? Desejo tudo de bom mesmo, que Deus abençoe a união de vocês e a nova vida. Um beijo. Olá, Thaís. Olá, André. Eu queria desejar a vocês muita felicidade, que Deus sempre possa estar abençoando vocês e vocês possam ser um casal feliz e com muita saúde e harmonia. Beijo. Thaís, estamos aqui eu e sua tia. Queremos desejar a você o melhor possível para você e para o André. Saúde, sucesso, felicidade, né? Muito amor, carinho para vocês. É isso. Thaís, André, eu desejo para vocês toda a felicidade do mundo e que Deus esteja com vocês sempre. É isso aí, tudo de bom, fique com Deus. Hoje, hoje é o casamento da minha neta. Eu estou muito feliz, desejo toda a felicidade desse mundo para ela e o Andrezinho. A mãe dela ganhou mais um filho e eu ganhei, e a mãe dele ganhou mais uma filha. E eu ganhei mais um neto. Estou muito feliz por isso. Desejo felicidade desse mundo toda para eles. E eu sou a vovó dela. Amém. Thaís, André, eu desejo toda a felicidade do mundo. Você vai estar longe, mas se Deus quiser, o ano que vem você vai pro meu casamento, hein? Senão eu vou buscar você. É isso, gente. Felicidade para vocês. Thaís e André, eu gostaria de desejar para vocês muita felicidade. Que Deus possa abençoar a sua família, sua nova família. E muitas felicidades para vocês. Eu gostaria de deixar uma palavra em especial para os noivos, que eles aproveitem cada momento de suas vidas, mas se não possam se esquecer jamais que eles têm o Senhor, Deus, autor e consumador das suas vidas. Em especial, a vida do André, que ele possa exercer o chamado que o Senhor tem na vida dele e que a sua esposa, ela possa ser uma mulher sábia, que possa edificar a sua casa cada dia na presença do Senhor Deus. São poucas palavras que eu quero compartilhar com a Andréia e a Thaís. Por experiência própria, dizer que a vida dos dois agora vai melhorar muito. Que eu tenho certeza que a vida de casado é melhor que o solteiro. Mas, acima de tudo, vocês conhecem a palavra de Deus e vocês têm a quem recorrer
e sabem qual é o objetivo. Lembrando que sempre um é o corpo e o outro é a cabeça. E somente juntos vocês conseguem vencer qualquer dificuldade que vier, mas não sozinhos, mas em Deus, em nome de Jesus. Um abraço. Thaís, quero que você saiba que nós te amamos muito, que se você vai para distante, mas com certeza ficará bem perto de nós. E que ao seu lado, sempre Jesus estará presente, ao seu lado, de André. Qualquer coisa, conte com a madrinha aqui. Beijo, te amamos. André e Thaís, nós queremos, né, desejar as nossas felicitações. A nossa presença aqui nessa data tão festiva é para demonstrar o carinho que nós temos por vocês. Foram muitos anos de amizade e hoje, né, o Senhor deu uma bênção que essa união de vocês, ela permaneça, ela dê frutos, prosperidade, que a família possa crescer a cada dia, né, Rebeca? Porque o mundo está precisando de gente, está precisando de mão de obra. Então nós queremos, em nome da família Melo, desejar muitas felicidades ao casal e que Deus abençoe. Tudo foi maravilhoso. Então, um parabéns para eles. Viva Dedé e Thaís! Quero dar o meu abraço ao André e desejar a ele muitas felicidades, que este casal possa ser uma bênção nas mãos do Senhor, ali naquela cidade distante onde eles estão indo, possam ser útil na obra do Senhor e eles possam viver em harmonia. As lutas virão, dificuldades, tempestades, mas lembrá-los que a vitória só virá aos pés do Senhor. E assim, desejo a eles muitas felicidades. O André, eu e Thaís, eu desejo tudo de bom para vocês, que o Senhor abençoe vocês grandemente, que essa caminhada seja uma caminhada eterna, que vocês possam um compreender o outro, estejam sempre um apoiando, amando sempre. Em tudo vocês pensam uma coisa, o amor é maior. Só com o amor é que vocês alcançarão a vitória. E em tudo, nunca esqueça, sempre o Senhor estará à sua frente. Thaís, quando você estiver angustiada, chama o André e peça ao Senhor uma bênção, uma paz, e verá que os anjos dele lhe acompanharão. Quando você se sentir só, não vacile, não. Ligue para nós, nós somos a sua família agora. Pode contar comigo, você é minha outra filha. Agora eu tenho 3 filhos, você, Betânia e André. Seja bem-vinda à nossa família, nós te amamos. Oh, Thaís e André, olha, eu estou muito feliz pelo casamento de vocês, por esta união. E eu desejo de todo o coração que vocês sejam muito felizes e serão, porque vocês estão na presença do Senhor e Deus no controle, né? Tudo, tudo. Não fica faltando nada. Tudo vocês vão ter, vocês vão ser abençoados, com certeza, já estão sendo. E eu tenho certeza que vocês vão alcançar tudo aquilo que vocês têm idealizado, que vocês têm querido fazer, né? Os planos. Até aqui, Deus tem honrado, tem cumprido, né? Com tudo aquilo que Ele prometeu. Eu estou muito feliz e se o seu pai não falar nada aqui, já estamos falando por ele. Tenho certeza que ele está muito feliz. Ele chorou muito na cerimônia, que foi linda. Para mim está tudo perfeito, para mim está tudo maravilhoso. E eu só tenho a agradecer a todos também que aqui vieram. Eu tenho certeza que estão satisfeitos, que eles participaram de uma grande bênção. Estão muito felizes por vocês. E eu espero que daqui para frente vocês sejam um para o outro. E que tudo vai dar certo. Né? Tudo passa e tudo na presença do Senhor.
É só vitória, só bênção. Turned into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness to shine. Out of the ashes we rise. There's no no.